Agora vamos falar de emprego, vamos falar de oportunidade. Você que está aí buscando uma vaga no mercado de trabalho para aumentar também a sua capacidade de consumo, não é verdade? Vamos ver então as vagas para hoje. Vamos lá. Olha aí, motorista entregador são 4 vagas, ensino fundamental completo, experiência mínima de 6 meses. Salário a partir de R$ 1.797, mais benefícios. Secretária executiva, bilíngue de diretoria, uma vaga só, hein? Superior completo, também experiência na área e obrigatório inglês avançado. Você que fez aquele investimento num curso de inglês, pode ser para você aí essa vaga. Salário de R$ 3.815, mais benefícios. Girando tela para essa quinta-feira, subgerente de supermercado, uma vaga, ensino médio completo, experiência também de 6 meses em carteira, salário a partir de R$ 1.660, com disponibilidade de horário, hein? Supervisor operacional, também apenas uma vaga, ensino médio completo, também exige experiência, salário a partir de R$ 1.800, mais benefícios. Lembrando que lá no nosso portal aratuon.com.br tem essas e outras oportunidades para essa quinta-feira.